Senhor. Ai, ai. Sai com seu manto por minha vida. Ai, falar as profecias. Licença, eu peço agora. No coração dos fiéis, Jesus nasce toda hora. Foi na era do rei perverso que nasceu o rei Messia. Mas tem os três reis bondosos que estudava as profecias. O nome dos santos reis. Vamos agora nós lembrar
Dom Gaspar, Dom Belchior e também Dom Baltazar, no Oriente da Grécia, onde morava Rei Gaspar, tinha uma igreja na serra, onde sempre ele ia orar. Quando olhou para cima e viu a estrela pedestal, ele então se estremecia. Nunca vi coisa igual. A estrela corria no céu, passava para lá e para cá, para seguir a linda estrela. Preparou para viajar, preparou sua caravana, levando mirra e mantimento, para seguir aquela estrela que clareava no momento. Pois sem todos saber, já se pôs a viajar. Mas por ordem do divino, eles tinham que encontrar. Os três reis se encontraram, com destino a visitar o menino que nascia. Foi notícia vir falar, combinando todos os três, assim eles foi saudar. Visitar menino Deus em Belém, onde ele está. Ao chegar lá em Belém, os magos se ajoelhou, saudando o rei Messias. Assim ele saudou. Eles chegaram saudando o menino onipotente. Nesta hora de alegria, ofertava os presentes. Era ouro, incenso e mirra, e os reis lhe ofertava. Nesta hora de alegria, Deus menino se alegrava. Respondeu Virgem Maria: ouro não posso aceitar, mas aceito incenso e mirra para incensar este altar. A levantou um dos reis, ante triste e amagoado: se eu soubesse eu não trazia ouro para não se aceitar. Maria explicando aos reis: por que não aceito ouro? O menino nasceu pobre, não pode ter bom tesouro. Seu colchão era de palha, travesseiro de capim. Como pode um rei do mundo nascer tão pobre assim? Já saudei Jesus menino, que nasceu com nosso bem. Pai, Filho, Espírito Santo, seja para sempre, amém. Já saudei Jesus menino, nesta hora concebida. Vou saudar Nossa Senhora, Conceição Aparecida. Foi em 1717, recordo os fatos daqueles dias, quando três pescadores no vilarejo apareciam: Dom Alves, Felipe Pedrosa e também Domingos Garcia. Aqueles três pescadores que por Deus reconheceu a imagem de uma santa que em suas redes apareceu. Lançaram novamente a rede nas águas santas e abençoadas. Naquele instante sagrado, sua cabeça foi encontrada. Aquela imagem de barro era o elo do amor, assada em água sagrada por três humildes pescadores. Ela vem ser medianeira deste povo sofredor. Se a fé move montanha, o povo então sentiu. As bênçãos desce do céu, da padroeira do Brasil. Vamos dar uma salva de palma para a padroeira do Brasil. Vamos ver se a gente vai dar uma oração, por favor. Termino meus versos agora, nesta hora de união, para fazer a despedida. Vou deixar para o capitão.